plenário do Palácio Tiradentes, sede histórica da Alerj, ficou lotado para a cerimônia de entrega do diploma Eloneida Studart de Cultura. 100 instituições, grupos e fazedores de cultura que se destacaram na promoção cultural do Estado do Rio foram homenageados na solenidade. As áreas contempladas incluem artes cênicas e visuais, audiovisual, culturas populares, literatura e música. Nessa edição a gente vai estar premiando 100 instituições de todas as regiões do Estado do Rio de Janeiro, fazedores de cultura que estão na periferia, no território periférico, na zona sul, nas classes médias, nas classes populares, conversando com gente de todas as idades, promovendo cidadania, cultura e entretenimento para o nosso povo. A entrega do diploma Eloneida Studart acontece uma vez por ano e a seleção de homenageados é feita pela Comissão de Cultura da Alerj. Um reconhecimento. E é o que a gente tem que fazer, né? Pessoal que rala, muitas vezes sem recurso, em municípios pequenos, retratando a realidade, mostrando os valores, né? Não é só na capital que se produz cultura. Eu mesmo sou autor da lei que criou o Fundo Estadual de Cultura, que garante 60% dos recursos para o interior, que floresçam mil flores. A gente sabe que a cultura viveu um momento de um apagão, um hiato muito difícil. Então, os agraciados de hoje são pessoas que realmente contribuem para a construção coletiva desse movimento cultural no estado do Rio todo, que é muito rico. Então, acho fundamental que a gente tenha essas oportunidades todo ano. E aí, muito importante o papel da Alerj nesse reconhecimento dos fazedores de cultura. A cerimônia teve a presença da secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado, Daniele Barros, e da presidente da Funarte, Maria Marighella. Neta do ex-deputado Carlos Marighella, Maria contou que se emocionou ao conhecer o Palácio Tiradentes, antiga sede da Câmara Federal, onde o avô participou da Constituinte de 1946. Emoção enorme ver essa honraria. Primeiro que homenageia uma mulher fundamental da luta por direitos, direitos feministas, direitos humanos, na luta contra a ditadura, celebrando esse conjunto de agentes e atores da cultura, cultura do Brasil, ativos de democracia, também como um direito humano fundamental. Um dos homenageados da noite foi o grupo Aurê, que mistura arte, culinária, ritmos brasileiros e religiões de matriz africana. O Grupo Aurê nasce em Madureira, né? Madureira, zona norte do Rio de Janeiro. A gente tem 7 anos de existência. O Aurê é um grupo que preserva muito a cultura do tambor, a cultura de religião de matriz africana. E é um prazer estar aqui recebendo esse prêmio. A gente, esse ano, conseguiu uma viagem internacional, primeira viagem internacional do Grupo Aurê, levando o nosso som, né? O nosso som que nasce em Madureira. E é isso, hoje recebendo esse prêmio, feliz demais com 7 anos do grupo. Mãe, Aurê.